época do verão, nós, na parte de nutrição, frisamos bastante a alimentação voltada mais assim para os líquidos, né? Então, comer bastante fruta, verdura, legume, tomar bastante água, água de coco, evitar assim refrigerantes, sucos adocicados, no caso aqueles sucos de pacotinho, sucos de caixinha, preferir mais os sucos naturais, principalmente na questão assim, todo mundo acha que sempre é o suco de laranja, é o principal suco natural e é o melhor. Só que entre o suco de laranja e, por exemplo, um suco de limão, nós sempre jogamos o suco de limão. Porque ele tem uma baixa caloria, a caloria dele é menor que o suco de laranja, o que melhora, assim, em questão de dieta, né? Então, assim, ele dá uma refrescância melhor na época do verão. Então, a gente está aconselhando sempre, assim, nossos pacientes a utilização de bastante líquido, água de coco para hidratação, frutas, legumes e verduras, evitar muitos alimentos gordurosos, né? Evitar alimentos com muito açúcar, muita gordura saturada e industrializados. Bom, na questão de alimentação balanceada, alimentação tanto para as pessoas que querem só uma alimentação saudável, como as pessoas que fazem alimentação mais regrada, que são o público de academia, são atletas, etc., podem encontrar, nos procurar aqui na Natural Fit, marmitaria. Nós nos encontramos na rua Laurindo Borges, 1567, de esquina com a X-Play Academia. Nós temos a opção de marmitas, opção de sucos, opção de lanches, pré-treino, pós-treino e também as nossas encomendas de bolo, salgados, etc. Podem nos procurar pelo Facebook, que é www.facebook.com/NaturaliFitMarmitaria ou NaturaliFit, pelo telefone 98050277 ou por mim, Suelen Martinhago, ou pela minha sócia, Daiane Carinho.